Paulo, eu acabei de assistir tua conferência do aquecimento global, da história, da evolução dos gases de efeito estufa, e a gente está pisando no acelerador direto. Estamos queimando combustível como se nada acontecesse, estamos desmatando, tirando os, digamos, os reservatórios de gás de efeito estufa, de CO2. Você acha que dá para pegar, dá para pisar no freio, dá para fazer um freio de arrumação ou está tarde demais já? Olha, não está tarde demais, mas tem sempre um mais, né? Nós vamos ter que agir muito rápido, porque a concentração de gás de efeito estufa está subindo muito mais rapidamente do que os cientistas previam. E isso se dá principalmente pela falta de políticas públicas, pela falta de governança global, sobre, por exemplo, quando um país não cumpre as suas metas de redução de gás de efeito estufa, quem pune esse país? Que tribunal julga esse país? Quem coleta as penalidades, por exemplo, que esse país deve cumprir? Isso ainda não existe, nós vamos ter que construir isso a partir do zero. O que nós estamos observando é um agravamento muito rápido do clima global do nosso planeta, com aumento da frequência de eventos climáticos extremos, grandes enchentes, chuvas muito fortes, como nós vemos em várias cidades brasileiras, né? Quando chove, chove muito concentrado. Isso traz um impacto socioeconômico enorme, isso traz problemas para a agricultura. O Brasil perde muito dinheiro com isso e perde vidas também, no caso dos eventos climáticos extremos. Então, tem solução? Tem. Qual é a solução? Principalmente reduzir o mais rapidamente possível as emissões de gás de efeito estufa. Nós precisamos fazer isso de uma maneira eficiente, de uma maneira coordenada. Só que tem um detalhe. Como o planeta é um só, a atmosfera é compartilhada por todos os seres humanos do nosso planeta, todos os países têm que estar envolvidos nesse esforço. E isso é uma enorme dificuldade. Então o Brasil pode e deve reduzir as emissões de desmatamento. Isso vai reduzir, por exemplo, pelo menos 10% das emissões de gás de efeito estufa. Mas se um americano continuar usando o seu carro de 2 ou 3 toneladas de uma maneira completamente irresponsável, como ocorre hoje, basicamente o planeta continua a ser frito. E esse é um grande problema que depende da atuação de todos conjuntamente. Então, como nós vamos fazer isso? É uma coisa muito difícil, principalmente porque o principal vetor do aquecimento global é a queima de combustíveis fósseis, é a indústria do petróleo, a indústria do óleo, a indústria do carvão. E essas indústrias são lobbies muito fortes que controlam a maior parte dos governos e também tem uma oposição muito grande dos grupos conservadores brasileiros e grupos conservadores americanos. Em que sentido? Eles não querem mudar o status quo, porque, na verdade, o sistema econômico hoje está favorecendo a esses grandes grupos econômicos e eles não vão simplesmente deixar de ter os lucros exorbitantes que eles têm sem uma forte pressão popular. Então, é muito importante a gente reduzir as emissões de gases de efeito estufa. Isso pode ser feito de maneira muito simples. Por exemplo, na cidade que eu moro, São Paulo, nós temos 7 milhões de automóveis rodando naquela cidade. Isso não é sustentável para nenhum critério que a gente possa utilizar. Existe tecnologia para termos automóveis com emissão praticamente zero? Sim. É possível você trocar a frota de ônibus por ônibus elétricos ou ônibus de muito baixa emissão? Sim, essa tecnologia já existe hoje, não precisamos inventar essa roda, isto não custa caro, né? Mas obviamente no caso dos ônibus, por exemplo, você tem que contrariar os interesses do pessoal da Câmara Municipal de São Paulo e dos donos das frotas de ônibus. E no caso brasileiro, diminuir ou zerar o desmatamento da Amazônia é uma tarefa também absolutamente essencial, porque cerca de 10% do total de emissão de gás de efeito estufa hoje no mundo é desmatamento de floresta tropical e o Brasil perde muito com isso. Então, tem solução? Tem.
Não custa dinheiro, não precisamos de grandes investimentos tecnológicos, a tecnologia para fazer isso já está aí, mas nós precisamos de vontade política, particularmente dos nossos governantes, da indústria e do setor produtivo, digamos assim, para que essas ações sejam implementadas o mais rápido possível, e o planeta vai agradecer muito se isso for feito.